22, Padre Reginaldo Manzotti. Boa noite a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite, obrigado pela sua presença. Obrigado você de todo o Brasil que está acompanhando Rede Vida Evangeliza. Filhos queridos, que bom. E convido você a chamar seu amigo, sua amiga. Manda um WhatsApp. Olha, o Rede Vida só começou a estar no ar. Sabe qual é o tema de hoje? Quem quer ser feliz? Eu também. E você sabe, ser feliz é uma decisão. Ser feliz é uma opção pessoal. Somos felizes a partir do momento em que tomamos a decisão, abraçar a felicidade. Então, por que você não começa a ser feliz agora? Então eu queria fazer assim, dá aquele sorrisão bem bom, dá aquela risada. Vai, dá uma risada, bota um sorriso. É isso e muito mais. É uma decisão a partir de escolhas feitas. Mas olha, você sabia que tristeza envelhece? Já estava Eclesiástico isso. Quem fica triste demais, preocupado demais, envelhece antes da hora. É a palavra de Deus. Bom, a atração de hoje, Silvio Brandel, uma salva de palmas. E na presença do Santíssimo, segundo dia, Senhor, dai-me prosperidade, Senhor. Dai-me prosperidade, Senhor. Dai-me prosperidade. E eu quero acolher as pessoas que vieram de Ipatinga, Minas Gerais, Florianópolis, Santa Catarina, João Pessoa, Paraíba, Recife, Pernambuco, São Paulo, Itaúna, União da Vitória, Patos, Paraná, Curitiba, região metropolitana. E agora, quem quer ser feliz, vem cantar, vem louvar o Senhor. Quem quer a felicidade? Estou vendo o livro aí, tá lendo o livro, minha filha? Muito bem, combate espiritual. Vai na palma assim, ó. Vai pegar fogo. Senhor é nossa força, meio dos louvores eu sabia. É seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá. Show. Falando nisso, tem show marcado para Fortaleza. 11º Evangelizar é preciso, Fortaleza. Vai lá, batera. Vai. Vem louvar. Sim, vem louvar. Se alegrar. Sim, alegrar. Ser feliz. Sim, ser
decisão. Boa noite, Fernanda. Boa noite, Padre Reginaldo. Boa noite para você que acompanha a Rede Vida Evangeliza. Hoje nas redes sociais a pergunta é: qual a tomada de decisão que você tomou que te deixou mais feliz? Olha lá, gente. Como é que a pessoa pode interagir conosco, Fernanda? facebook.com/padre Reginaldo Mozotti tem um post exclusivo para este programa. Participe. Como é que é mesmo o questionamento? O questionamento é: qual foi a decisão que você tomou que te deixou mais feliz? Por exemplo, aqui, ó, a Alessandra Fraga disse que a decisão... Já? Sim. Olha lá, gente. Foi de insistir no casamento dela, que hoje eles vivem muito bem. Uma salva de palmas. Boa noite, Manzotinho. Boa noite, Padre Reginaldo. Tudo bem? Essa é fácil, essa pergunta é fácil. Ué, como assim? Essa pergunta é super fácil. Qual a decisão tomada que mais me fez feliz? Ah, qual foi? Todo sábado eu peço pra minha mãe fazer bolo de chocolate. Esse pra mim me deixa muito feliz. Essa é perfeita. Ô, moleque comilão. Não tem erro. É comilão, mas é, ó, tem nem barriga, tá, rapaz. Tá meio sem pança aqui. Tá. E você é um rapaz feliz? Eu sou, pai. Acho que criança é feliz, né? Não acho que... Por que você acha que criança é feliz? Ah, eu acho que adulto que é triste. Criança. Sério? Você acha que adulto é triste? Eu acho. Veio um monte de gente assim com cara de batata amassada, assim, aquela coisa feia. Ô, Jesus! E por que você acha que toda criança é feliz? Não, porque a criança não precisa de muita coisa, né? Joga bola um pouquinho, brinca com o cachorro. Eu não preciso de muita coisa, não. Parabéns, olha que exemplo. Talvez aí já aparece uma palavra: ser feliz nas pequenas coisas. Já começa a aparecer um ponto. Bom, mas eu quero insistir que a pessoa tem que tomar a decisão: eu quero a felicidade. Diga comigo: eu quero a felicidade. Por quê? A decisão de ser feliz é a decisão de você querer mais do que você vive. Quero lembrar que nós temos que ter esse radar aberto para perceber: isso está me causando tristeza. Não é abandonar. A mulher dizia: eu insisti no casamento, mas insisti em vista da felicidade, em suportar provações, porque o amor tudo suporta, o amor tudo perdoa, e a felicidade é fruto do amor, é fruto do perdão. Então a felicidade pode não ser enxergada a curto prazo, mas quando se vê uma perspectiva, algo a ser buscado mais, então eu tomo a decisão em vista de. O grande problema, para começar esse programa, o que é que te traz felicidade? São coisas? São coisas do mundo? Ou existem valores maiores que te traz a felicidade? A pergunta que eu deixo: o que é que te faz uma pessoa feliz hoje? O Manzotinho disse algumas coisas, não foi, Manzotinho? Com certeza, jogar bola. Você vai, a pessoa vai dizer para a Fernanda algumas coisas, mas para você, o que faz você feliz? O perigo é se o que nos traz felicidade são apenas as coisas materiais, são apenas aquisições. Então, o que nós achamos que é uma felicidade, nada mais é que uma mera ilusão de consumismo. É uma alegria passageira, mas não a felicidade plena que vem de Deus. As coisas do mundo, mas Deus, principalmente Deus, é que é a fonte de toda a felicidade. Põe isso no teu coração, comece a escrever: o que me faz feliz? Qual é a meta da minha felicidade? Comece a entregar a sua vida nas mãos de Deus. Vamos lá? Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. E Ele vai fazer por você maravilhas, você vai ver. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. A verdadeira felicidade não cai do céu. Entregue sua vida nas mãos de Deus. Você encontra a felicidade naquilo que é duradouro. Entregue sua vida nas mãos de Deus. As escolhas do teu dia a dia que te fará uma pessoa feliz. Você sabe de onde vem a palavra felicidade? Ela, na língua portuguesa, no dicionário, ela é um substantivo feminino. Qualidade ou estado de ser feliz, de estar em paz com o seu interior. Felicidade é estar em paz com seu interior. Então cantemos: entregue a sua vida nas mãos de Deus. Isso mesmo. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Por quê? Ele vai fazer por você
você vai ver. Entregue a sua salva de palmas para o nosso Deus. Oi, filho. Sabe que o senhor já me ajudou na minha reflexão aqui? Por quê? Porque eu falei que criança é feliz e adulto é triste, sabe por quê? É. Porque o senhor disse assim, o que te faz feliz? Eu vejo muito adulto que só pensa em dinheiro o tempo todo. É verdade, dona Sotinho. Não tem até aquela passagem que diz assim, não pode servir a Deus e ao dinheiro. Tem, não podeis servir a dois senhores. E sabe, o nosso artista de hoje vem cantar a primeira música que todo mundo conhece. Acho que você conhece. Dica. É Silvio Brandel, que vem cantar Não Quero Só Dinheiro. Seja bem-vinda. Bem-vindo, irmão. Boa noite. Vou pedir pra você ficar. Vou pedir pra você voltar. Eu te amo. Eu te quero ver. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero. Então, mundo inteiro, não quero dinheiro, eu só quero amar. Espero para ver se você vem. Não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo. Eu te quero bem. Acontece que na vida a gente tem ser feliz e ser amado por alguém. E eu te amo, eu te adoro. Meu amor, a semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, então o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Que maravilha, bem-vindo, irmão. Bom, dia 15 foi dia dos professores. E nós celebramos Santa Teresa d'Ávila. Santa Teresa d'Ávila, que é a santa espanhola, grande escritora, de uma profundidade mística imensa. E agora nós também queremos prestar uma homenagem aos professores. Veja lá. Oi, Padre Reginaldo. Lembra dessa sala? Na época você era um menino, ainda menino pro Reginaldo, né? E eu ainda não tinha esse cabelo branco. Mas nessa sala aqui, numa das aulas, que eu li, eu pedi para que você lesse um pedaço, de um capítulo do texto de Daniel. E segundo você, nesse dia foi despertada uma vocação. Agradeço assim a Deus por ter servido como um instrumento de Deus naquela hora para despertar a sua vocação. E hoje está esse padre maravilhoso, carismático, fazendo bem no país inteiro. Né? Muito obrigado. Essa foi minha professora. Minha homenagem a todos os professores. Tem professores aqui? Professoras? Uma salva de palmas. Parabéns às professoras e professores. E eu quero dizer, essa foi de fato, eu contei isso em alguma entrevista que eu dei em algum jornal. E foi a minha professora que pegou a Bíblia e nós lemos o livro de Daniel. Foi a primeira leitura que eu tive. Meu abraço, Ana Tormena, de Paraíso do Norte. E faço assim homenagem a todos os professores por intercessão de Santa Teresa d'Ávila. Eu queria convidá-los a fazer uma oração aos professores, concordam comigo? Vamos ficar em pé? E vamos rezar. Ó Divino Espírito Santo, abençoai e protegei todos os professores. Repitam. Ó Divino Espírito Santo, abençoai e protegei todos os professores. Abençoai e protegei, Senhor. Livrai de toda a violência que hoje estão sujeitos nas salas de aula, na ida e na volta, para que eles possam cumprir a missão de educar para Deus, educar como bons cidadãos. Dai-lhes o Divino Espírito Santo, o discernimento,
a paciência e o dom de ensinar. Nós os pedimos, ó Divino Espírito Santo, abençoai e protegei todos os professores. Amém. Eu vou para um rápido intervalo e eu volto já. No segundo bloco nós teremos Padre em Missão. E nós vamos falar daquela que é padroeira das missões, Santa Teresinha de Lisieux do Menino Jesus. E também vamos celebrar, você já ouviu falar da Santa dos Endividados? Daqui a pouco, e claro, Silvio Prandel, muito mais. Vem comigo, depois do intervalo.